lá que vai. Mandar, mandar um tiro cortar um cabo. A filha já está. Falta mais. Queres usar a minha arma para vermos como é que sai com o braço? Não, ainda não era aqui com os vídeos, era ali em cima, naquele caminho. É mais assim. Já, ainda lá está. Deixa só a da esquerda. Está lá à direita também. Avance à esquerda. Avance à esquerda. Esquerda, sobe! Não estou a disparar aquelas duas árvores mais fininhas, está lá um gajo deitado atrás. Queres passar para o lado direito? Está lá o outro daquele lado. Eu acho que podes passar para o lado direito, não estou a ver assim nada de... O arbusto está à nossa frente! Morreu! Estanga batido! Puxa! Pressão neste gajo aqui à esquerda! A esquerda morreu! Avance! Tome a linha das árvores! Já ouvi, já ouvi, já ouvi, já ouvi, já ouvi! Tome a linha das árvores! Está um debaixo da antena, está um debaixo da antena! Seco! Morreu da antena! Jonathan, se me tivesse a ouvir, precisamos do médico. Minha granada está por aí, alguns. Eu já apanho. Apanhaste? E a minha está por aqui alguns também. A minha não rebentou. Eu já tenho. Morto, morto! Arma! Morto!
chegámos ao caminho, vamos começar a progressão para as costas. Contacto! No pinhal atrás do objetivo. Médico abatido! Tanque abatido! Nós eliminamos três junto à torre, vamos sobreviver, bora! Onde ele estava ao bocado? Ali. Interrogo, se vocês têm algum inimigo no caminho, eu tenho dois nos eucaliptos, só à frente do objetivo. Está a recuar, Márcio? Sim! Tem alguém à direita? Tenho Márcio à direita, tenho inimigo aqui, às minhas 2 e está um às minhas 11.
O rio à direita! Morto! Já não morreu, foda-se. Está bem, eu sei. Tenho folhas. E estou a ficar sem bebês. Tenho folhas e estou a ficar sem bebês. Tenho que aguentar. Tenho que ter tiro limpo. Estou. Está morto. Este que é que está mesmo na primeira linha? Não, à esquerda não, à tua frente tens um morto.